Boa tarde. Oi, oi. Oi. Boa. Oi, oi. Liga o bicho. Oi, oi. Oi, oi. Oi, boa tarde a todos. Peço ao primeiro secretário que faça a chamada nominal dos vereadores presentes. Boa tarde a todos, senhor presidente. Estão presentes os vereadores Gustavo Santiago, Ednor Albuquerque, Tiago Odeberg, vereadora Eliane, vereador Leandro Félix, vereador Diego, vereador Carlos Câmara, vereador Dedezinho, vereador Miranda Júnior, vereador Manu de Nascimento e vereador Daniel. Havendo quórum, invoco a proteção de Deus e em nome do povo guamaraense, declaro aberta a 17ª sessão ordinária da 14ª legislatura. Passo à redatora de atos para a leitura da ata da sessão ordinária anterior. Boa tarde a todos. Leitura e aprovação da ata da última sessão ordinária de 8 de junho de 2021. Estado do Rio Grande do Norte, Câmara Municipal de Guamaré RN, ata da 16ª sessão ordinária da 14ª legislatura, realizada em 8 de junho do ano de 2021. Aos 8 dias do mês de junho do ano de 2021, no plenário da Câmara Municipal, o vereador Luiz Gonzaga do Carmo, sediada na rua Capitão Vicente Brito, sem número, Centro, Guamaré RN, às 15 horas, horário previsto para início da sessão ordinária, sob a presidência do vereador Diego de Lisetti, que passa a palavra ao primeiro secretário para que se faça a chamada nominal dos vereadores presentes. Gustavo Santiago, Ednor de Albuquerque, Daniel do Subi, Eliane Guedes, Leandro Félix, Diego de Lisetti, Carlos Câmara, Dedezinho, Manu de Nascimento e Tiago de Berri. Ato contínuo, havendo coro, o presidente, invocando a proteção de Deus e em nome do povo guamaraense, declara aberta a 16ª sessão ordinária da 14ª legislatura nos termos regimentais. Em seguida, o presidente faculta a palavra à redatora de atas para fazer a leitura da ata da última sessão ordinária de 1º de junho de 2021. Ato contínuo, submete a ata à aprovação do plenário. Quem aprova, permaneça como está e quem não aprova, se manifeste o contrário, sendo aprovada a unanimidade dos presentes. Dando seguimento, a redatora de atas passa a fazer a leitura das matérias em fase de expediente. Projeto de Lei número 08/2021, que dispõe sobre a denominação da Praça Poliesportiva de Lagoa Seca, Silvio da Costa Valentim, de autoria da vereadora Eliane Guedes. Resposta do Executivo ao processo número 237/2021, requerimento número 062/2021. Requer à Secretaria de Saúde a inclusão dos conselheiros tutelares do município para que sejam incluídos no grupo prioritário da vacinação contra a Covid-19, de autoria do vereador Diego de Lisetti. Seguidamente, o presidente informa que restam 36 minutos do expediente e que há 4 vereadores inscritos para fazer uso da tribuna, de modo que cada edil tem um tempo de 9 minutos para se pronunciar. Neste momento, o primeiro secretário pede a palavra e registra a presença do vereador Miranda Júnior. Logo em seguida, o presidente faculta a palavra aos vereadores inscritos: Gustavo Santiago, Carlos Câmara, Eliane Guedes e Ednor de Albuquerque. Durante o pronunciamento do vereador Ednor de Albuquerque, o vereador Dedezinho solicitou a parte, no qual foi prontamente atendido. Em seguida, o presidente encerra o expediente e passa para a fase de ordem do dia, iniciando a discussão e deliberação da matéria. Requerimento número 067/2021. Requer a mesa diretora desta augusta Casa Legislativa que encaminhe este requerimento solicitando ao prefeito municipal, através da Procuradoria do Município, que seja enviado a esta Casa Legislativa projeto de lei que instituindo o estágio remunerado no âmbito da esfera pública municipal, de autoria do vereador Diego de Lisetti.
O presidente submete à discussão. Neste momento, solicita ao primeiro secretário que tome assento na cadeira do presidente para que ele possa discutir a matéria. Ato contínuo, os vereadores Carlos Câmara, Eliane Guedes, Tiago de Berg, Manu de Nascimento, Miranda Júnior, Gustavo Santiago, Dedezinho, Daniel do Sub, se pronunciam e se posicionam favoráveis ao referido requerimento. Por fim, e não havendo mais quem queira discutir, o presidente submete a votação, sendo aprovado à unanimidade dos votos. Em seguida, o presidente encerra a ordem do dia e passa às comunicações parlamentares, onde cada vereador tem um tempo de 6 minutos para se pronunciar. Facultada a palavra, faz uso os vereadores Miranda Júnior, Gustavo Santiago, Manu de Nascimento, Carlos Câmara, Edno de Albuquerque, Tiago de Berg, Eliane Guedes, Dedezinho, Daniel do Sul e Diego Miranda. Por fim, e não havendo nada mais a tratar, o presidente agradece a todos e convoca os presentes edis para a próxima sessão no dia 15 de junho do corrente ano. E conforme termos regimentais, declara encerrada a presente sessão e pede a mim, Itala Quelini, redatora de atas, para que redija a mesma no qual é atendido de imediato. Submeto à aprovação a ata da sessão ordinária anterior. Quem aprova, se mantém como está. Quem desaprova, se manifeste contrário. Aprovado a unanimidade dos votos. Passo novamente à redatora de atas para a leitura do expediente. Projeto de Lei número 09/2021 dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social, do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, CACES Fundeb, em conformidade com o artigo 212-A da Constituição Federal número 14.113, de 25 de dezembro de 2020, de autoria do Poder Executivo Municipal. Ao excelentíssimo senhor Diego Miranda Fonseca, presidente da Câmara Municipal de Guamaré, por ordem do senhor prefeito, encaminho para apreciação e votação por esta Casa Legislativa o projeto de lei para a reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social, do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Conselho do Fundeb. Agradecemos a atenção dispensada e reiteramos nossos votos de elevada estima e consideração. Moacir Reinaldo dos Santos, gabinete. Projeto de Lei número 09/2021, justificativa. Senhor Presidente, tenho a honra de encaminhar a Vossa Excelência a fim de ser submetido ao exame e deliberação desta egrégia Câmara o incluso projeto de lei que é objetiva dispor sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social, do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, CACES Fundeb, em conformidade com o artigo 212-A da Constituição Federal, regulamentado na forma da Lei Federal número 14.113, de 25 de dezembro de 2020. Após a promulgação da Emenda Constitucional número 108, de 26 de agosto de 2020, que incluiu o artigo 212-A na Constituição Federal para tratar do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. De acordo com o referido Diploma Federal, artigo 34, todas as esferas de governo devem instituir Conselho para Acompanhamento e Controle Social do Fundeb, motivo pelo qual ora-se apresenta essa propositura, tendo por objeto a normatização sobre a organização e o funcionamento do alúdido colegiado no âmbito do município de Guamaré, a qual substituirá as disposições constantes nas leis municipais vigentes. De acordo com o novo regramento federal, o CACES Fundeb deve ser constituído, dentro de outros membros, por 2 representantes de pais de alunado,
Contudo, no artigo 6º, inciso 1º, aliena é, do presente projeto de lei foi acrescentado o termo responsável, considerando a evolução do conceito de família. Impende registrar que a tramitação da propositura em apreço assume caráter emergencial, vez que, no termo do artigo 42 da Lei Federal, número 14.113, de 2020, os novos conselhos devem estar constituídos até com o maior brevidade neste ano de 2021. Por outro lado, cumpre ressaltar que a constituição do CAC-Sundeb perpassa pela realização de processo eletivo para a escolha dos representantes de diversos segmentos que devem integrar a sua composição, circunstância que demanda tempo razoável para o cumprimento de cada etapa desse processo de escolha. Nessas condições, evidenciadas as razões que embasam a iniciativa, consubstanciadas, em última análise, na necessidade da adequação da legislação de regência do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, CAC-Fundeb, as novas regras estabelecidas pela Lei Federal número 14.113, de 2020, contará ela, por certo, com o aval dessa colenda Casa de Leis. Na oportunidade, renovo a Vossa Excelência meus protestos de apreço e consideração, para que seja votado com urgência, com a quebra das formalidades, por ser imprescindível o funcionamento dos conselhos para regular recebimento de verbas da educação. Guamaré, 26 de maio de 2021. Eudes Miranda da Fonseca, prefeito municipal em substituição. Agradeço à redatora de atos. Havendo ainda 45 minutos para o término do expediente, tendo 3 vereadores inscritos, restará 15 minutos para cada um dos vereadores. Primeiro vereador inscrito, Tiago de Berg. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores vereadores. Vereadora Eliane, público presente. Boa tarde, Guarda Municipal, Polícia Militar, autoridades do município, funcionários da casa. Senhor presidente, nesta tarde, nas minhas atribuições de vereador, como fiscalizador do povo, como eu sempre fiz e continuarei fazendo até o término de meu mandato, irei fazer minhas falações. Durante os últimos dias, venho recebendo várias denúncias, reclamações sobre algumas ações da Secretaria de Obras no distrito de Baixa do Meio, das máquinas que pertencem ao município. Não tenho certeza se essas máquinas prestam serviço à Secretaria de Agricultura ou Secretaria de Obras, mas nos próximos dias estarei protocolando requerimento na casa para que a identifique-as. Na tarde de ontem, senhor presidente, estive na Secretaria de Obras de Baixa do Meio. Procurei o responsável pelo local para que fosse me tirado algumas dúvidas. E o mesmo não se encontrava no local, fazendo com que eu saísse de lá sem respostas alguma. Vou citar alguns pontos que merecem a atenção de todos, pois são pontos cruciais que contribuem com o atraso do desenvolvimento do município e deixa quem realmente precisa do poder público na mão, que são as pessoas mais carentes do município. Veja, senhor presidente, em Baixa do Meio existe uma caçamba. Eu ainda não sei como é que funciona o contrato desta caçamba, senhor presidente, a prestação dos serviços, mas como é de conhecimento da maioria aqui, esta mesma caçamba, ela presta serviços a alguns cidadãos e são custeadas pelo município. Elas colocam areia ou outras ações para a população. Veja, se é paga pelo poder público, tem que atender a todos, sem raça, sem cor, sem lado partidário. São para atender as pessoas que não têm condições de contratar para uso particular, senhor presidente. Vereador Miranda, o que eu venho observando é que essa ação
não vem sendo praticada. Por exemplo, quando a solicitação é feita por um cidadão que votou em um determinado vereador, ou é amigo pessoal, ou é parente do subsecretário, não tem dificuldade alguma, vereador Adinor. Quando é um cidadão que não faz parte do mesmo vínculo de amizade ou não tem nenhum grau parentesco, a desculpa está na ponta da língua. Tem que agendar, ou o mais emblemático, não tem diesel para prestar o serviço. E isso eu vou repetir para ficar claro. Não tem diesel. Como eu falei, fui na Secretaria de Obras para obter informações do subsecretário, do responsável pelo local. O mesmo não estava presente no local. Vereador Carlos, se está faltando diesel, a demanda está acima do previsto. Devemos saber se essa demanda está sendo usada para benefícios da população, para benefícios de quem realmente precisa, ou se está tendo um desvio dessas funções. Inclusive, recebo várias denúncias que, na falta dos combustíveis para abastecer as caçambas, estão sendo usadas para outros fins, vereador Adinor. Outras ações que não é destinado à necessidade, inclusive sendo usada para passeios particulares. Quero aqui pedir, líder, mais uma vez, o requerimento que foi protocolado por mim nesta casa, aprovado por todos aqui presentes, que saia do papel, onde eu requeiro que sejam identificados e padronizados todos os veículos que prestam serviços ao município de Guamaré. Precisamos identificar esses veículos o mais rápido possível. Embaixar do meio é uma farra gigante com o combustível público, com o erário público. Eu, como fiscalizador, não posso deixar isso passar em branco. Irei levar aos órgãos responsáveis para que juntos possamos contribuir e resolver essa problemática no município. Outro ponto que irei abordar nessa tarde, senhores. Na última semana, iniciamos um projeto embaixo do meio, com crianças e adolescentes, como é do conhecimento de todos nesta casa. Neste projeto, as crianças e adolescentes do município precisam usar um espaço, que é ótimo, por sinal, o estádio de futebol de Baixa do Meio, Pajezão. Ontem estive no local e confirmei que dali nada foi avançado. Inclusive, o vereador Dedezinho tem um conhecimento claro, pois o vereador tem um requerimento aprovado na casa. O que me causa tamanha estranheza são as ações em benefícios privados, como eu citei, que atrasam as obras, que atrasam as manutenções, que atrasam o desenvolvimento do município. Para que esses jovens estejam em pleno gosto de suas atividades e em suas seguranças, inclusive, nós temos pedreiros trabalhando para funcionários da secretaria, para parentes, para subsecretários. Então, acredito que seja por isso que as manutenções, que as obras do município estão atrasadas, estão paradas. Irei levar ao secretário de obras, Arthur, pois sei de sua competência e sei também que o mesmo não tem conhecimento disso. Para finalizar, vou trazer ao conhecimento de todos as ações de uma retroescavadeira. Não sei para qual secretaria ela presta o serviço, mas uma coisa eu sei, ela é custeada pela Prefeitura Municipal de Guamaré. Inclusive, irei relatar um fato que ocorreu com um cidadão. O mesmo me procurou e relatou o caso. O cidadão está fazendo uma obra. Ele viu uma retroescavadeira prestando serviço a outro cidadão. Até aí, nada anormal. Em seguida, este cidadão procurou o responsável e pediu que a mesma máquina prestasse o mesmo serviço a ele, pois já que esta máquina presta serviço ao município, o cidadão sentiu-se no direito de ser contemplado com a mesma ação. Vereador Adinor, vou deixar bem claro que a máquina estava uma obra de frente para outra, são 3 metros de distância. No entanto, o cidadão procurou o responsável e o mesmo relatou que precisava entrar em contato com o outro setor. Até aí, show de bola. São regras, tem que ser seguidas. Agora vem o fato determinante. Essas máquinas que chegam ao nosso conhecimento é que se tiver um agrado ao motorista, se for parente de um secretário, se for parente de um político,
se for parente do subsecretário de Baixada do Meio, se for apadrinhado, não existe dificuldade alguma. Vereador Dinô, essas minhas dúvidas eu irei direcioná-la ao vereador Dedezinho, pois é a pessoa que está à frente do setor, é de sua indicação. Senhores vereadores, nos próximos dias eu irei fiscalizar toda essa problemática. Estarei trazendo para esta casa com riqueza de detalhes. Irei levar o secretário de obras, como eu disse. Irei levar o prefeito. Vereador, caso não seja solucionado... Vereador, o senhor permite a palavra? No momento não, vereador. Quando concluir o senhor fala. No mais, fiquem todos com Deus e uma ótima semana a todos. Com a palavra agora o vereador Gustavo Santiago, por até 15 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Cara vereadora Eliane, senhores vereadores, boa tarde a todos os presentes. Eu fiquei curioso para saber o que o colega Dedezinho gostaria de falar. Se quiser falar, tem a palavra. Agradeço, senhor vereador. Obrigado. Só para esclarecer aqui que o vereador citou a questão da máquina. Primeiro, a máquina, ela não presta serviço diretamente à Secretaria de Obras. Essa máquina, ela presta serviço a uma terceirizada, que é a empresa do lixo. Se essa máquina estava nesse setor que o senhor falou, eu tenho certeza que não foi da competência do subsecretário, porque essa máquina, ele não tem nenhum domínio sobre ela. E sobre a questão do diesel, que o senhor falou também, que faltava diesel, é porque esses carros, tá aí Dedé de Eli, que é secretário, que foi secretário, ele sabe, esse carro, existe um limite. Essa caçamba, se eu não estou enganado, ela é R$ 2.500 por mês. Se essa caçamba ela der 5 viagens em João Câmara, durante 5 dias, esse valor de R$ 2.500, não dá para fazer essas 5 viagens, porque para ir e vir, ela consome quase 80 litros de combustível. E isso não é de responsabilidade do subsecretário de obras, e sim, essa responsabilidade de abastecimento é do secretário da pasta, e ele que tem esse controle dessa questão do combustível. E sobre a questão dos predeiros, que o vereador também citou, realmente, fiz um requerimento, falei com o secretário Arthur, ele disse que as obras não tinham dado continuidade porque eles estão aderindo uma ata e esperando o material chegar. Essa era a minha resposta, vereador. Obrigado pela... Disponha, vereador Dedezinho. Caríssimos, antes de eu falar daquilo que eu reservei para hoje, gostaria de fazer um rápido comentário acerca da fala do colega Tiago, que foi contundente e, a meu ver, traz uma situação que configura dano ao erário, ou pelo menos supostamente configura dano ao erário e precisa sim ser fiscalizado de perto. E foi feliz em trazer em explanar a situação e dizer quais ações pretendem tomar. Ao ouvir esse breve comentário do vereador Dedezinho, eu concluo o que já disse aqui anteriormente, que está ficando feio, está ficando muito feio para o parlamento do município tomar conhecimento de situações graves e este mesmo parlamento que tem o dever, o papel de fiscalizar, de dar uma resposta para a população, de averiguar se de fato existe algo de errado acontecendo, este mesmo parlamento trata de responder de imediato aquilo que supostamente está errado. Isso foi agora, com esse posicionamento
mesmo rápido, do vereador Dedezinho, que em momento algum propôs associar-se ao vereador que trouxe aqui, que formulou aqui dessa tribuna uma denúncia grave. Em momento algum propôs isso, associar-se para fiscalizar e dar uma resposta à população para saber se de fato isso está acontecendo, essa farra está acontecendo ou não. E foi a mesma coisa que aconteceu na semana passada com a denúncia grave acerca do suposto crime ambiental, onde todos os vereadores, pelo simples fato de terem ido até a estação de tratamento de efluentes, vieram aqui e simplesmente atestaram que está tudo em ordem porque visitaram em loco. Ora, mas quem aqui de nós é capaz de, pelo simples fato de ter ido até o local onde supostamente há algo errado, voltar aqui e dizer: está tudo certo, eu sei como é que funciona? E lá não aconteceu nada daquilo que Vossa Excelência demonstrou aqui. Inclusive, posteriormente, eu até vi alguns colegas se pronunciarem na imprensa da região, dizendo, por exemplo, que eu fui enganado, eu fui induzido a erro. Quero deixar muito claro aqui, né? Gostaria até de ter tido a oportunidade de rebater isso no mesmo canal de notícias, mas infelizmente não foi me dada essa oportunidade. Mas quero aproveitar aqui para dizer que eu não fui induzido a erro nenhum, porque eu não cometi erro nenhum. Eu fui até o local e vi aquilo que Vossas Excelências não conseguiram enxergar e trouxe para cá e mostrei isso. E esperava de verdade que este parlamento se associasse, não a mim, mas ao fato, e fiscalizassem de verdade, pudessem dar uma resposta à população de verdade. Não simplesmente dizer que esteve no local e atestou que está tudo certo. Quero relembrar aqui a Vossa Excelência que eu fui até o local, fui recepcionado por um funcionário, por uma pessoa que já não era mais funcionário, portanto não deveria estar ali, mas eu não sabia que ele não era mais funcionário. Quem deveria saber era a administração do município. Não apenas saber, mas vetá-lo de estar ali. Além de vetá-lo de estar ali, mas impedi-lo, obviamente, impedi-lo de fazer manobras num sistema complexo que pode culminar em um crime ambiental, que foi o que aconteceu. Isso ficou fartamente comprovado. E o que eu cobro aqui, primeiro é para saber se de fato a afirmação do município de que aquilo ali funciona de verdade, realmente funciona. E para isso eu preciso muito mais do que uma mera visita no local. Eu preciso de documentos que atestem esse funcionamento. Mas se superar dessa parte, o que eu estou cobrando aqui, aí como é que fica o dano, mesmo que pontual, mesmo que esporádico, mesmo que especificamente naquela ocasião, como é que fica aquele dano? Como é que fica a atuação de uma pessoa alheia àquela unidade que operou e causou um dano ambiental? Mesmo que tenha sido por 5 minutos, por 10 minutos, mas isso é crime. Isso foi dito, inclusive, pelo líder do governo aqui. É crime. Como é que fica esse crime? Me perdoe, Vossa Excelência, mas o que eu estou acompanhando aqui é, de fato, eu até citei esse termo que eu criei agora, vereador Beirada. A conjuntura política me inspirou a criar esse termo, que é canibalismo político. Está havendo uma espécie de canibalismo dentro dos próprios grupos. Talvez não aconteça no meu, porque a gente tem um grupo tão resumido que aí não dá nem para se engolir uns aos outros. Mas esse grandão, quando é conveniente atacar certo setor do município, a peia ronca com o apoio de um ou outro vereador que compõe aí um subgrupo. É centrão daqui, é lado esquerdo para lá, lado direito para lá. O que eu lamento de verdade é que nesse contexto aí, nessa guerra toda, eu sinto falta do povo. Eu não sei onde é que o povo entra nisso aí, vereador Manu. Por exemplo, essa denúncia grave que o vereador Tiago acabou de apresentar aqui da tribuna, o nosso regimento, o parlamento, os vereadores dispõem de ferramentas para averiguar isso e dar uma resposta satisfatória à população, que é a convocação do secretário, que é que eu vou apresentar já, senhor presidente. Vai ser submetido
Aí vamos ver como é que vai ficar aqui esse parlamento. Se chama o secretário, se não chama o secretário, aqui bancada aqui vai agradar chamar ou não chamar, mas eu vou chamar. Eu tenho a prerrogativa, ele só não vai vir se Vossa Excelência não votar. Por quê? Nós, vereadores, temos que parar com isso. O fato de ser governista não significa dizer que você é advogado de quem está, em tese, cometendo algum ilícito. É muito fácil dizer, não, acabou o diesel, não, é porque essa caçamba só vai 5 vezes para colar. Não, aquela retroescavadeira era para fazer assim, para fazer assado. Mas, quer dizer que é só assim? Se for assim, está ruim para o povo. Está ruim, especialmente para a classe de agricultores que eu trouxe aqui há 2 semanas atrás, a triste realidade desse grupo de trabalhadores. E estranhamente eu fui obrigado a ouvir o líder do governo defender com muita veemência a política pública que o atual governo ou o governo anterior utiliza para ajudar esse grupo de trabalhadores. O que me deixou assim muito curioso, vereador Ednô, é que Vossa Excelência aqui falou, parecia até que estava reproduzindo a fala do ex-prefeito Adriano. Falou de produção de mel, de casa de polpa de frutas, de apoio técnico, casa do bolo, enfim, tudo que a gente ouviu o ex-prefeito Adriano falar. E diga-se de passagem, não funcionou, tudo não passou de uma grande enganação. Sabe quando você toca o centro e depois acaba o jogo com 2 minutos? Foi mais ou menos o que aconteceu. Sabe a famigerada fábrica de polpa de frutas? Está lá, vai, caminha para se transformar num elefante branco. Está lá, em Santa Paz, eu estive lá no local. Está parada a obra, falam em erro de projeto, falam em déficit de pagamento com a empresa. Não sei o que está acontecendo. Imagino que alguém aqui já vai defender também, dizer que está resolvido. Mas está lá parada. Mas mesmo que tivesse pronto, vamos imaginar que tivesse pronto. Aquela fábrica de polpa de frutas está lá pronta. Ela vai fabricar o quê? Ela vai produzir o quê? Se o agricultor do município está morrendo de sede, ele não tem água para aguar uma micova de capim para criar um rebanho de 2 vacas. Ele vai produzir fruta aonde? Não parece que as coisas estão meio que na contramão do óbvio, do normal? Nesse momento, caríssimos, o que o agricultor precisa é só da sensibilidade dos governos, de quem está no poder, para dar o mínimo para eles, um fiozinho de esperança, perfurar um poço. Lembra daquele projeto de lei que nós votamos, que nós aprovamos a unanimidade, inclusive com a celeridade máxima, porque ia ser isso que iria permitir matar a sede do agricultor, ia permitir que ele pudesse irrigar, nem que fosse ali um pedacinho, para manter ali um pé de acerola, sabe? Uma micova de capim, um negócio, mas nada disso foi feito. Pelo contrário, um investimento altíssimo em assessoramento técnico. Isso, inclusive, é uma coisa que a gente poderia investigar. Que, né, a gente poderia aqui, já ter uma CPI, algo desse tipo. São as ferramentas que o Legislativo dispõe. Nenhum vereador aqui, nenhum, sem exceção, tem a capacidade de vir aqui e dizer: está tudo resolvido, está tudo certo. Inclusive, eu pretendo ser bem mais incisivo e bem mais duro com aqueles que ousar dizer isso, porque não tem capacidade de responder. E se tiver, é porque tem rabo preso. Qualquer vereador aqui que falar por algum secretário é porque tem alguma coisa errada. O povo votou nesses vereadores aqui para que eles pudessem fiscalizar. Como o diabo é que ele vai fiscalizar se toda hora ele se pronuncia como se fosse um advogado daquele que está sendo investigado? Como é que se apura nada desse jeito? Então, caríssimos colegas, para finalizar, eu queria que, acho que ainda vai dar tempo, falar de algo, vereador presidente, que assim foi surpreendente o que circulou na imprensa essa semana, que Vossa Excelência, todos aqui ouviram uma história de um polo cloroquímico, né, que ia resolver o problema do Rio Grande do Norte, Guamaré
ia virar Dubai da América do Sul. Todos ouviram falar nisso. Aí foi assinado o protocolo de intenção, o povo já começava a se animar, que já ia se empregar, porque era 40 mil empregos. Não sei se ainda vai ser. O fato é que Mossoró assinou o mesmo protocolo de intenção. Essa semana, Mossoró e a mesma empresa que assinou com o Guamaré, agora assinou com Mossoró. Eu imagino que, diante disso, considerando que a notícia é pública, foi amplamente divulgada, um desses dois municípios está sendo enganado. Ou, quiçá, os dois. Porque, assim, está chegando a eleição, me permite, e aí tudo vai aparecer. Me permite uma parte, vereador Gustavo? Sou bem ligeirinho, eu gosto de você, mas não tem. Para contribuir com essa sua explanação, realmente, com relação a esse polo cloroquímico, a gente vê uma divergência agora de direcionamento, mas claramente compreensível pela divergência política que o país enfrenta, né? Nós aqui em Guamaré tivemos a condição de elevar esse, de fomentar esse planejamento para que fosse implantado aqui na nossa região, que iria sim, obviamente, sendo implantado, gerar riqueza, dividendos ao povo de Guamaré. Mas a gente conseguiu, naquela época, nos reunir até com o ministro Rogério Marinho, que também veio a fazer uma visita aqui à nossa cidade. O problema é que o governo do estado, ele está preocupado com voto, somente com voto. E de maio até junho, o secretário de desenvolvimento, Jaime Calado, ele tem se reunido com várias empresas com o objetivo de promover este mesmo ambiente de investimentos com uma nova roupagem do hidrogênio verde, na tentativa de levar para Mossoró. Vai acabar o tempo, Vossa Excelência deixa para suas considerações. Eu entendi que Vossa Excelência... Porque Mossoró tem mais votos. Eu vou encerrar, senhor presidente. Em se tratando de interesse político, é importante ressaltar que esse fomento que inclui o Guamaré tem também essa mesma finalidade. Tem também esse mesmo contexto político, que é continuar a explorar o município no que diz respeito à votação e à manutenção dos mesmos grupos políticos, dos mesmos interesses políticos. Então, de repente, justificar que o governo do estado está alinhado com esse projeto que é grandioso por causa de interesse político, no município não é diferente. O fato é que alguém está sendo enganado. E quem está realmente sendo enganado e sendo penalizado com isso é o povo de Guamaré, que infelizmente falta uma coisa concreta. É difícil acreditar em uma coisa dessa magnitude que ainda vai começar, senhor presidente. Se a gente considerar que nós temos um polo de petróleo no nosso município e está aí se transformando em sucata, ou seja, se existisse interesse político realmente em Guamaré, estaria-se a investir ou pelo menos manter o funcionamento deste polo, que definitivamente é um investimento grandioso que atendia não só Guamaré, mas toda a região, e está aí parado. Aí quer dizer que vão manter isso aí parado e fazer algo que vai custar bilhões. Vereador Gustavo, para concluir, que o tempo já se encerrou. Ok, senhor presidente. Eu agradeço a oportunidade e fica aqui esse registro. Vamos tentar dar um pouco mais de seriedade no que diz respeito às reivindicações da população e principalmente essas denúncias graves que atenta contra a administração municipal. Obrigado. Vereador Edinou, com uso da palavra por até 15 minutos. Boa tarde, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos à Casa do Povo. Eu queria saudar inicialmente o presidente desta casa, Diego Miranda, que tem conduzido os trabalhos de forma a ser elogiado. Queria saudar o ex-vereador Rosendo Ferreira, o ex-vereador Edinho de Moacir e nosso colega e amigo Enéas, que nos prestigia mais uma vez aqui.
eu tento me esforçar para conseguir entender o que passa na cabeça do vereador Gustavo. Tenho feito um esforço grande. Até como advogado, eu tenho dificuldades de acompanhar o raciocínio de Gustavo. Esse vereador que tem se destacado e tem sido um exemplo para Guamaré. Imagine ele agora quer fazer a briga entre a bancada do governo. Com tanta habilidade que se eu não conhecesse ele, eu batia palmas para ele. Porque se Tiago não cede o tempo para Dedezinho, ele já inicia seu discurso cedendo tempo para incentivar, para ver se isso vira uma confusão. Ele vai lá atrás na semana passada e tenta reacender a questão do discurso da estação de tratamento de esgotos, para que isso vire notícia e isso tenha um cunho político, para que possa tirar algum proveito. Mas parece que não está funcionando. Aí tenta desfazer a questão da casa da polpa de frutas, da casa do bolo que funciona, ele está convidado aí lá no assentamento Lagoa de Baixo. A questão da casa do mel, como se isso não fosse importante para o povo de Guamaré, só é importante encontrar os defeitos, só apontar os defeitos. E eu acho que a oposição está perdendo um grande momento, Eliane. É o momento de mostrar como se resolver os problemas. Não adianta só apontar os defeitos. Vamos fazer uma oposição mais construtiva. Fala da convocação de secretários, fala em investigar, fala em CPI, entendeu? Tudo isso em cunho político. Mas ao final de tudo isso, ele reconhece que nosso grupo é grande e reconhece que o grupo dele é diminuto. Isso é verdade. Nós temos dificuldade de conviver quando o grupo é grande, e isso aí quem lidera tem que fazer com que as coisas funcionem, que não haja atrito entre o seu grupo. E nós, como todos os grupos políticos que tem, nós temos dificuldade de convivência, mas nem por isso nós deixamos o interesse do povo de lado. Mas ele traz ao final de tudo, e eu quero me ater a isso, ele ao final de tudo, ele fala da questão do polo cloroquímico. E essa semana eu passei, dediquei 3 dias dessa semana a estudar essa questão do polo cloroquímico, porque a manchete era Guamaré ou Mossoró, quem será enganado? Era como se tivesse a possibilidade de ter um polo cloroquímico em Guamaré e ter um polo cloroquímico lá em Mossoró, como se tivesse alguma unidade lá e não pudesse ter aqui. Vereador Gustavo Henrique, o polo cloroquímico é tão grande para o Rio Grande do Norte que eleva na fase inicial o PIB, o produto interno bruto do Rio Grande do Norte, em 25%, só na fase inicial. E para você ter uma ideia, tudo isso com investimentos financeiros privados, nada de dinheiro público. O que vai acontecer no futuro é a questão das ferrovias, é a questão do porto que tem que ser construído para escoar a produção. Mas esse projeto do cloroquímico, ele é capitaneado por um economista, um professor lá da UFESA, da Dr. Carlos Duarte, e ele contempla 7 unidades. E aqui em Guamaré seria apenas uma unidade. Para vocês terem ideia da dimensão disso, eles pediram para o município desapropriar 100 hectares. 100 hectares para colocar apenas uma unidade. Então, nenhum município do Rio Grande do Norte tem as condições de receber o polo cloroquímico todo dentro do seu município, porque é um projeto gigantesco para o Rio Grande do Norte. Por exemplo, 4 das unidades estão em fase de negociação. O PVC viria para Guamaré, a parte de vidro seria para São Gonçalo do Amarante, a parte de barriga seria para Macau e a parte de produtos farmacêuticos iria para Mossoró. E ainda falta mais 3 cidades
que isso tem que ser construído ao longo do tempo. Ainda bem que Mossoró entendeu para entrar também, porque é uma cidade importante, é uma cidade polo, é uma cidade regional, onde representa vários municípios. Ela só não entendeu que o polo cloroquímico que vai para lá é o mesmo polo cloroquímico que vem para Guamaré, porque apenas é uma unidade que vai ser colocada lá em Mossoró. E esse projeto é tão interessante que já tem outros estados brigando com o Rio Grande do Norte, brigando com o Rio Grande do Norte para levar para outros estados. E eu espero que a força política dos senadores e dos deputados federais não deixe isso acontecer, porque nós já temos protocolo assinado aqui, já temos em Mossoró, talvez na próxima semana seja assinado também em São Gonçalo do Amarante. A gente está se movimentando para o prefeito de Macau também assinar o protocolo de intenções. Há uns 15 dias já foi assinado com o grupo de investimentos em Brasília, com a presença do ministro Rogério Marinho, esse protocolo para atrair os investimentos a nível internacional. Porque, como disse, este é um projeto grandioso que vai mudar a face do Rio Grande do Norte. Então, a gente não pode achar que se vai ter uma unidade em Mossoró, não vai acontecer a unidade de Guamaré. Nós temos é que criar as estruturas para que esse polo cloroquímico venha para cá. Porque até se assim fosse, qual o gás que Mossoró tem para oferecer? Já que o polo cloroquímico, parte dele é a junção do cloro, do gás e do sal. Lá tem sal, mas falta a questão do carbonato e falta a questão do gás. E Guamaré é a cidade que reúne mais elementos para que a gente possa fazer isso. Mas ninguém é sonhador aqui para achar que a gente vai atrair todos esses investimentos para a cidade de Guamaré. Mas eu digo que só essa unidade que vai ser feita em Guamaré, se Deus quiser, sou um sonhador, mas eu preciso acreditar no meu sonho, vai mudar a face de Guamaré e vai mudar a face aqui do Rio Grande do Norte. Pode ser daqui a 10 anos, a 15 anos, a 20 anos, mas os nossos filhos e os nossos netos vão herdar as nossas ações. E com certeza esse polo cloroquímico vai entrar em outras cidades, espero que entre nas próximas semanas, para que ele vire uma realidade dentro do Rio Grande do Norte. Muito obrigado. Passando agora à ordem do dia. Requerimento número 069/2021. Requer ao chefe do Executivo Municipal, através do setor competente, que seja dado continuidade na ciclovia de Salina da Cruz até Guamaré, usando para a faixa da ciclovia o calçadão existente. De autoria do vereador Carlos Câmara, para discutir. Com a palavra o vereador autor, Carlos Câmara. Senhor presidente, senhor vereador, vereador Eliano, senhores e senhoras aqui presentes, meu boa tarde. Senhor presidente, essa proposição ela é uma proposição de reivindicações de ciclistas que trafegam aqui na nossa RN e fazem uso daquela ciclovia que tem a moça da Vila Cruz. Pois bem, nós temos dois calçados comuns que tem qualidade agrícola, essa esquerda que tem mais a vitória, a grande maioria dele, ele já não serve mais para uma via que é encaminhada devido às entradas da residência ali de dentro. Então fica. Então ele seria justamente rebaixado, tirando aquele paralelo e asfaltado, dando a continuidade daquela ciclovia, dando mais segurança aos ciclistas que fazem uso da mesma. Então é uma reivindicação dos ciclistas e é uma obra que é uma continuidade importante para aqueles que fazem uso, né, da, de dizendo para as pessoas que trabalham todos os dias. Né? Então eu peço aqui a compreensão dos pais, né, de todos os senhores, que realmente seja aprovado e que possa chegar ao conhecimento do senhor prefeito e também do secretário
Continua em discussão o requerimento 069/2021. Ninguém mais a discutiu o requerimento. Parabéns, vereador, pela iniciativa. De fato, o ciclismo em nosso município está crescendo muito. Está muito em evidência, né? E crescendo ainda mais. Em votação, requerimento 069/2021. Quem aprova, se mantenha como está. Quem desaprova, se manifeste contrário. Aprovado pela unanimidade dos votos. Requerimento 070/2021. Requer que sejam identificados todos os pedreiros da Prefeitura Municipal de Guamaré, de autoria do vereador Tiago de Berg, para discutir. Para discutir, senhor presidente. Com a palavra, o vereador autor, Tiago. Senhores vereadores, vereadora Eliane, esse requerimento vai de encontro ao assunto que foi relatado por mim há minutos atrás, onde os pedreiros, supostamente vinculados à Prefeitura de Guamaré, estão com suas funções desviadas. Vou relatar um dos prédios de Baixa do Meio, que é o do estádio de futebol, onde a obra está parada há meses, ou melhor, logo depois que o adjunto foi ao local, fez suas fotos, colocou em suas redes sociais, daí, seu presidente, a obra parou. E conto com os pares para a aprovação do requerimento, para que seja feita uma fiscalização mais severa e que possamos contribuir de forma real para o desenvolvimento do nosso município e dar continuidade a essas obras. E essa identificação, senhor presidente, sugiro que seja feita com crachás, com fardas, justamente para evitar o desvio de funções desses funcionários. Continua em discussão o requerimento 070/2021. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Gustavo Santiago. Senhor presidente, apenas para votar a favor no requerimento do vereador Tiago, propositura que visa preservar o erário público através da através do desempenho devido da função do pedreiro. Acho pertinente, voto a favor. Continua em discussão o requerimento 070/2021. Ninguém mais a discutir? Passando a votação. Quem aprova, se mantenha como está. Quem desaprova, se manifeste contrário. Aprovado pela unanimidade dos votos. Não havendo mais matéria a tratar, senhor na hora presidente, dia, pela ordem. Sim. Questão de ordem, senhor presidente. A fundamentação é 161 do regimento. Esse dispositivo regimental, ele diz que serão escritos e submetidos a plenário na mesma sessão em que forem apresentados os requerimentos de urgência, de não realização de sessão em determinado dia, de votação secreta, de transformação da sessão em secreta, convocação de sessão secreta e convocação de secretário municipal. Portanto, fundamentado neste dispositivo regimental, eu tenho um requerimento de convocação do secretário de obras com base nessa denúncia formulada pelo vereador Tiago de Berg. Poderia passar para ele. Vereador Gustavo, sobre sua questão de ordem, vamos submeter ao plenário, como sempre foi feito desde o início dos trabalhos dessa legislatura, se será aceito o requerimento para essa sessão e, posteriormente, sendo aceito, se aprova ou desaprova o requerimento. Senhor presidente, sim. Outra questão de ordem. O regimento também determina que as questões de ordem são de competência exclusiva da presidência. Vossa Excelência pode até submeter o mérito do requerimento. Quanto à apreciação do requerimento, eu acho que isso aí não cabe discussão, não. Vereador, eu, como sempre demonstrei aqui, desde que assumi a presidência da casa, sempre procurei colocar em votação, e a maioria sempre, mesmo matéria de fato de decisão da presidência, eu sempre submeti ao plenário, para não ficar comentários de que sou centralizador, que
que faço de acordo com o que eu penso, da forma como eu penso. Então, eu vou, como o plenário é soberano, vou colocar em plenário, para o plenário votar. Acredito eu que o plenário não vai ser contra ao seu requerimento entrar na pauta, porque até agora nunca foi contra, mas é isso que eu tenho a dizer com relação à sua questão de ordem. Vossa Excelência que sabe se quer correr o risco, porque se o plenário vota contra, Vossa Excelência não pode deixar de submeter o requerimento. Correrei o risco, vereador. Peço a palavra, senhor presidente. Uma palavra, vereador. Para a gente manter sempre o mesmo posicionamento que a gente vem mantendo, eu já antecipo que eu não tenho nenhum problema em colocar o requerimento do vereador em pauta. Em votação, se o requerimento do vereador Gustavo Santiago vai para a pauta do dia ou não. Quem aprova o requerimento na pauta, se mantenha como está. Quem desaprova, se manifeste contrário. Aprovado. A unanimidade dos votos, o requerimento do vereador Gustavo Santiago entra na pauta na ordem do dia. Requerimento do vereador Gustavo Santiago, convoca o secretário de obras para prestar informações acerca de denúncia feita pelo vereador Tiago de Berg em sessão ordinária na Câmara realizada neste dia 15 de junho de 2021, dando conta de que a Secretaria de Obras está supostamente utilizando a frota para atender apenas os eleitores apadrinhados do prefeito e vereadores da situação, e também utilizando funcionários pedreiros com o mesmo fim. Para discutir o requerimento do vereador Gustavo. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra é o vereador Gustavo Santiago. Senhor presidente, o que Vossa Excelência acabou de descrever dispensa maiores comentários, assim como o que foi dito pelo vereador Tiago da tribuna acerca desse tema. O vereador Tiago ainda disse que talvez o secretário de obras sequer saiba desse suposto ilícito. E então será uma excelente oportunidade do secretário se pronunciar e apurar um caso que está sob sua responsabilidade, mas pelo que foi narrado aqui, ele desconhece. Então, submeto a apreciação deste plenário para que a gente possa realmente dar uma resposta satisfatória à sociedade. Continue a discussão, o requerimento do vereador. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Miranda Júnior. Bom, senhoras e senhores vereadores, eu quero já antecipar meu voto contrário à convocação, justificando aqui uma forma mais razoável, ao meu ver, de dirimir essa discussão. Aqui, em outras ocasiões, já discutimos convocação de secretários e, na grande maioria das vezes, todas elas não obteve êxito. Mas convocação, entendo eu, é um termo muito formal que deve ser utilizado para aqueles secretários que evitam a vinda à Câmara Municipal, para aqueles secretários que evitam o atendimento aos vereadores, para aqueles secretários que dificultam o esclarecimento de fatos que, por uma razão ou outra, consideramos ainda não esclarecidos. O secretário Arthur, assim como alguns outros secretários que temos em Guamaré, eu não encontro nele essa característica. Já tive a necessidade de obter alguns esclarecimentos dele em algumas outras oportunidades, e ele me fez isso com muita tranquilidade. Há algumas ocasiões que não era nem necessário a presença dele na Câmara, eu vi aparecer, se expor e se disponibilizar a responder questionamentos de nós, vereadores. Então, acho eu que é mais razoável que a gente, ao invés de convocar o secretário, que a gente possa fazer um convite para que ele venha à Comissão de Justiça e Redação e Fiscalização, para que nós possamos com ele ter esse diálogo. Já que, como bem mencionou o vereador Tiago, que trouxe essa matéria para o plenário, acredita ele
que esses fatos nem sejam ainda de conhecimento do secretário Arthur. E vi também no pronunciamento de Gustavo que provavelmente até ele também acredite que não seja de conhecimento do Arthur esses fatos, se é que eles ocorreram. Então, por ora, eu sou contrário à aprovação da convocação, mas sou favorável a um convite para que eu mesmo possa conversar conosco na comissão. Se assim, obviamente, os presidentes considerarem. Continue a discussão, o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Ednovo. Eu sempre tenho mantido a mesma postura quando o assunto é convocação do secretário. Eu acho que para convocar um secretário tem que ter caráter de excepcionalidade. E aí não pode ser qualquer situação que venha para esta casa que aparentemente apareça que vai, tenha sido um crime que a gente vai convocar. O secretário, entendeu, vai banalizar, entendeu, essa ferramenta tão importante que o Poder Legislativo tem, que é a obrigação do secretário vir esclarecer fatos. Então, eu acompanho o vereador Miranda Júnior, sendo contrário à convocação do secretário, mas já deixando meu voto favorável ao convite dele a vir a prestar esclarecimentos a uma das duas comissões. Continue a discussão, o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Com a palavra, o vereador Carlos Câmara. Discussão, o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Para discutir, senhor presidente. Com a palavra, vereador Tiago. Senhor presidente, eu serei contra o requerimento do vereador Gustavo, pelo simples fato de não ter conversado com o secretário ainda, vereador. Mas nos próximos dias eu irei levar a problemática ao secretário. Caso não seja resolvido, estarei levando aos órgãos responsáveis. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Dedazinho. Também já me posiciono o contrário à convocação do secretário de obras. Eu acho que o que está faltando aí é o vereador e até o secretário, ou qualquer secretário de obras, saúde ou assistência, e com mais clareza e essas informações e realmente saber o que é que se passa numa secretaria, no dia a dia. Não chegar aqui e achar que vai convocar o secretário para o secretário se expor aqui diante de todo mundo. O que está faltando é esse entendimento de parte de vereador e até o secretário e pegar realmente as informações e essas informações não chegar para o terceiro, ao vereador. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Gustavo. Senhor presidente, ainda para discutir, eu acho que é importante esclarecer algo aqui. Esse dispositivo que eu utilizei para apresentar o requerimento, ele fala de convocação desse secretário municipal. Não fosse por isso, se o dispositivo permitisse
convocarmos qualquer representante da administração relacionada ao fato que foi trazido aqui pelo vereador Tiago, eu certamente convocaria a pessoa a qual o vereador Tiago está imputando supostamente esses malfeitos. Só que o regimento diz que é secretário municipal. Então, por essa razão, eu direcionei ao secretário municipal. Agora, ouvindo as justificativas, e aí quero aqui me posicionar, quem sabe eu não convenço alguém, teve de tudo, né? Inicialmente de que basta convidar que o secretário vem. Não foi assim com o secretário de Pesca. Inclusive, houve uma reclamação de integrantes da CCJ aqui que convocaram o secretário de Pesca e ele fez de ouvido mercador, como diz. Vó dizia assim, ouvido mercador. Três vezes, ou seja, reiteradamente, ele foi convocado e não veio. Então, esse remédio parece já não ser o mais adequado. O vereador Edno fala que a convocação do secretário é uma ferramenta importante do Legislativo, eu concordo com ele, desde que utilizada quando necessário. Se a gente entender que não é necessário convocar alguém da administração para vir explicar algo que um vereador, não é qualquer pessoa que está fazendo engodo, é um vereador, diz aqui na tribuna da casa, que a estrutura ou parte dela do município está sendo utilizada para fins alheios à coisa pública, o que configura aí, caracteriza aí crime contra a administração pública, sabe-se lá a que vulto, a que montante. Se isso aí não justificar uma ação mais enérgica desse parlamento, eu já não sei mais o que é capaz de justificar. Quando o vereador Dedezinho disse que está faltando, talvez eu, acho que foi comigo, procurar e conversar com o secretário. Não, vereador, eu falei todos, só no seu não, pronto. Todos. Mas eu vou entender que foi comigo, porque eu também sou vereador. Eu entendo que eu devo utilizar, do jeito que o secretário usa as ferramentas que ele tem um orçamento, ele tem recurso financeiro, ele tem pessoal, enfim. Essa é a característica do agente público lá que administra um setor. Eu sou um agente político, eu tenho que utilizar as ferramentas que a lei me autoriza a utilizar. Então, por isso que eu utilizo essa ferramenta que eu estou apresentando a Vossa Excelência. Na verdade, o que está faltando, me perdoe a franqueza, é vergonha mesmo. É vergonha na cara para admitir que tem coisa errada e administrar e mostrar para o povo que está errado, punir os culpados. Essa conversa mole de chamar secretário para tu machar, para depois voltar aqui e dizer que está tudo certo. Isso não existe. Isso não vai resolver nada. Vereador Tiago, se de fato o que Vossa Excelência disse aqui, que é gravíssimo, estiver acontecendo, só resolve se formos mais enérgicos. Senão vai ficar exatamente como o crime ambiental que foi trazido aqui e que está todo mundo jogando a sujeira, literalmente, para debaixo do tapete. Só que assim, o problema é que está começando a ser sujeira demais. Não tem tapete nesse mundo que caiba tanta sujeira embaixo dele. Então eu volto a implorar aqui a Vossa Excelência. Se tiverem algo mais efetivo, que utilizem. Agora, que deem uma resposta à população. Hoje nós ouvimos da tribuna dessa casa uma denúncia grave. Você sabe quanto é que custa uma hora de retroescavadeira? Sabe quanto é que custa o aluguel de uma caçamba? Sabe quanto é que custa a diária de um pedreiro? Imagine se isso for uma rotina. Quanto não estão tirando do povo pobre desse município? Enquanto isso, pessoas passam fome, vereador Manu. E aí o privilégio só vai para os apadrinhados? É isso que o vereador trouxe aqui e a gente precisa investigar. Se a gente não tiver a capacidade de investigar isso, vamos extinguir o poder legislativo. Vamos fazer uma emenda constitucional e dizer que em Guamaré não precisa disso, não. Essa inércia depõe contra o poder. Nós não estamos aqui fazendo caça às bruxas. Houve uma denúncia grave, a gente precisa apurar. Amanhã o vereador poderia voltar aqui e dizer, eu fui investigar direito e eu me precipitei, por exemplo. Mas enquanto ele não disse isso, existe uma denúncia grave a ser apurada. Com essas considerações, senhor presidente, eu espero que eu tenha convencido alguém a votar a favor. Senhor presidente, eu tenho a palavra aqui. Com a palavra, vereador Carlos. Vereador Gustavo.
todo respeito à nossa cidade, com respeito do nome, da sua parede, do seu funcionamento. Agora, eu jamais iria aceitar e respeitar todos os dispositivos que é esse regimento aqui. O dispositivo que essa proposta a gente está citando, ele é claro, bem claro que para todos nós e para esse parlamento, só não a matéria que a Vossa Excelência trouxe. Agora, eu não sei quem é a Vossa Excelência que se referir, que falta vergonha, é eu, assim, eu me limito muito com as minhas palavras, porque, assim, o cara dizer, ou a Vossa Excelência dizer, está faltando vergonha na cara, não sei se é da pena, nosso, é, nossa, da pena do Renan, ou do vereador de novo, ou da minha pessoa. Eu vou dizer uma coisa a você, vereador. Eu posso ter um cara que fala, um cara que fala. Agora eu vou até tirar minha massa. Agora falta de vergonha humana. Agora não sou obrigado a concordar com a Vossa Excelência nem com a politicagem que a Vossa Excelência quer fazer. Deixe plenário. Então, mais uma vez, senhor presidente, não vejo nenhuma legitimidade, discordo totalmente até da maneira que o vereador Gustavo se dirigiu a esse parlamento. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereadora Eliane. Ainda dentro dessa discussão da convocação de secretário, nós, da CCJ, que ela foi citada aqui, eu como presidente da comissão, já convidamos, sim, alguns secretários para nos prestar algumas informações. E eu não sei onde o vereador Daniel sonhou ou quem disse a ele que nós havíamos convidado por 3 vezes o secretário de Pesca. Não sei de onde o senhor tirou isso. Ele foi convidado 1 vez, juntamente com a secretária do Meio Ambiente. E ele não compareceu e foi questionado, sim. Mas nós já aqui convidamos secretário da Educação, Meio Ambiente, Assistência Social, na qual Vossas Excelências ou oposição não aparecem. Aí é complicado. Porque só para fazer estardalhaço é muito bom. Agora, quando se tiver uma reunião, um convite com o secretário, tem que vir, que é para dirimir todas as dúvidas. Tem meu apoio aqui, convidar para a CCJ. Agora, para convocar, acho que ainda não é o caso. Ainda não é o momento. E eu espero que Vossas Excelências entendam o meu posicionamento quanto legisladora, quanto fiscalizadora e também como presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Essa palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Leandro Félix. Eu vou entrar na discussão e quero acompanhar o que Miranda Júnior falou inicialmente. Eu acho que faltou um diálogo aí por parte do vereador Tiago, de naquele momento chegar na secretaria e não encontrar o subsecretário ou o secretário no local. O secretário Arthur é uma pessoa muito competente, muito ágil, sempre que a gente procura ele está à disposição. E eu acho que nesse momento ainda não é necessário. Então vamos seguir o protocolo dos demais secretários que foram convocados a essa casa, como a vereadora Eliane falou. Então, nesse caso, voto contrário também à convocação do secretário. Continua em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Miranda Júnior. Para contribuir também com a fala do colega Gustavo, eu até faço minha um pouco as palavras do vereador Carlos, eu também me senti um sem vergonha, né? Depois do que Gustavo falou. Mas eu tenho certeza absoluta que o senhor sabe que vergonha na cara eu aprendi a ter desde muito cedo, e responsabilidade também. Só lhe pediria que, das próximas vezes, tomasse um pouco mais de cuidado com as palavras, porque, às vezes, as pessoas se ofendem e a gente não percebe, né? Mas o senhor disse aí, há pouco tempo, que tinha realizado a convocação do secretário municipal Arthur, porque talvez não visse a possibilidade de convocar uma outra pessoa. Só lembrando que tanto secretário quanto secretária adjunto, os dois são secretários municipais, né? Então, caso o senhor deseje fazer alguma alteração, já está realizada a explicação. E, complementando, caros colegas vereadores, se quiser falar, já fica. Não, só após você ler. Não, mas você me deu uma parte, né? Eu posso dar também.
posso continuar conversando aqui contigo. Mas continuando, senhores vereadores, eu percebo, e obviamente todos que estão nesse plenário, todos que estão assistindo em casa, percebem o contexto que a oposição tenta dar, a conotação que a oposição tenta dar a este discurso do vereador Tiago, né? E, obviamente, a forma firme de falar e de pressionar aqueles que fazem o governo a aprovar esta determinada convocação. Mas, como a vereadora Eliane falou há pouco tempo, é preciso que a gente compreenda as condições que temos aqui neste legislativo. Temos tanto a oportunidade de convidar um secretário a prestar esclarecimentos na comissão, como temos a oportunidade de convocar um secretário municipal e aí ele se obriga a vir. Mas a dúvida, ela pode ser dirimida num convite ou numa convocação? As dúvidas que nós temos podem ser dirimidas nas comissões ou no plenário. E como sabemos que do secretário Arthur não há nenhum tipo de vontade de dificultar um diálogo conosco, eu não vejo razão para convocá-lo, se eu sei que o mesmo aceitará um convite para dialogar com a Câmara Municipal de Guamaré. Então, assim, é tendo responsabilidade, é também tendo vergonha na cara, né, que eu mantenho a minha posição inicial, afirmando que sim, acho prudente, ante os levantamentos feitos aqui da tribuna, que tenhamos esses esclarecimentos. Mas esses mesmos esclarecimentos serão realizados, serão dirimidos em sede da comissão, nesta Casa Legislativa. Esta é a minha opinião e a forma como eu voto. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo. Com a sua palavra, senhor presidente. Com a palavra o vereador Gustavo Santiago. Prometo que vou tentar encerrar a discussão, mas eu não poderia deixar de comentar a fala do vereador Miranda, que, a meu ver, foi muito esclarecedora. Inclusive, eu sei que eu tenho a fama aqui de dizer uma coisa e pensar outra, mas estou falando sério. Foi, Vossa Excelência, eu acho que foi brilhante no seu pronunciamento. Primeiro porque a discussão aqui não é... Eu vi que o cerne dessa discussão, apesar de ser o requerimento, mas é decorrente de uma denúncia grave que foi formulada. Então, não podemos inverter as coisas. Dá mais importância à discussão da convocação do que propriamente o que foi anunciado pelo vereador Tiago da tribuna. Vereador Gustavo. Só um minuto, senão eu vou perder aqui meu raciocínio. Eu só tenho um neurônio, o bicho está ainda meio em crise. Mas, enfim, Vossa Excelência trouxe uma coisa aqui para a discussão que me ajuda a ser justo. Como eu disse, eu me vali de um dispositivo, que pode até ter outro, mas eu me vali de um dispositivo que só permitia, tá claro nele, só permitia a convocação do secretário. Mas o fato imputado pelo vereador Tiago recai sobre o secretário adjunto, subsecretário, enfim, mas que também é secretário. Se este plenário entende que esta pessoa está legitimada a também ser convocada e ser alcançada pelo dispositivo regimental, eu, por uma questão de justiça, senhor presidente, altero o que eu propus aí e convoco, então, o secretário adjunto. E aí espero a discussão de Vossa Excelência acerca disso. Assim, nós teremos a pessoa responsável para discutir os atos que foi apresentado aqui pelo vereador Tiago. Vereador, seu pedido está aceito aqui. Na verdade, substitui é isso. Sim, mantém o requerimento. Mantém o requerimento, está aceito. Eu só, assim, a meu ver, eu não vejo mudança alguma. Continua da mesma forma. Mas peço a palavra, senhor presidente. Em discussão, o requerimento do vereador. Peço a palavra. A palavra, vereador Adnur. Eu fiquei curioso, Miranda,
Tiago estava na tribuna falando e até então eu não sabia o que é que ele ia tratar. Eu achava que o vereador Gustavo Henrique também não sabia do que ele ia tratar. Mas ele já tem um requerimento pronto, porque o requerimento está digitalizado. Já estava o requerimento pronto. Aí quando ele fez a mudança agora, eu fiquei olhando se tinha uma impressora aqui embaixo, já para brotar um novo requerimento, já colocar o visto. Eu disse, será que ele tem uma impressora aqui? Eu não estou conseguindo enxergar. Então, brincadeiras à parte, eu vou manter o mesmo posicionamento. Se é secretária de junta ou é secretário, eu vou votar contrário. Pelota, presidente. Eu, senhor presidente, só para ajudar, eu acho que vai ser importante essa intervenção. É de consenso do plenário que cabe a convocação do adjunto? Era sobre isso que eu ia falar, senhor presidente. Só para responder ao vereador, a meu ver, secretário e secretário adjunto são secretários. Então, senhor presidente, o instrumento aqui cabe. Objetivamente, eu quero me posicionar que a convocação, como eu disse antes, já não vou ser repetitivo, a convocação eu quero que seja dirigida, ou estou dirigindo e submetendo a este plenário para o secretário adjunto. Pela ordem, senhor presidente. Faz medo de convocar e ele não vem. Para encerrar minha participação, eu quero, em primeiro lugar, dizer que concordo com a alteração, ela é possível de ser realizada, já fizemos isso aqui em outras ocasiões, não apenas em convocações, convites, mas em requerimentos e indicações também. E, pelas mesmas razões, eu mantenho o meu posicionamento de não achar necessário, nesse momento, uma convocação, mas realizar o convite agora, então, depois de acordado pelo plenário, do secretário adjunto. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Senhor presidente, para discutir. Com a palavra, o vereador Tiago. Queria apenas antecipar meu voto e dizer que eu sou favorável ao requerimento do vereador Gustavo. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Daniel. Antecipo meu voto que sou favorável ao requerimento do vereador Gustavo. Continua em discussão. Eu recomendo voto não à convocação do secretário adjunto. Essa palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Dandazinho. Meu posicionamento é o mesmo, vereador. Voto contrário. Continua em discussão o requerimento do vereador Gustavo. Ninguém mais a discutir? Por todas essas discussões, né? Que foi lá, veio cá, foi secretário, depois virou secretário adjunto. E eu sigo a linha dos vereadores Miranda Júnior, que, como explanou bem o vereador Gustavo, foi muito feliz em seu pronunciamento. Desde o começo dos trabalhos legislativos, vereador Gustavo, nós estamos convidando vários secretários, quase a unanimidade vieram, somente o secretário que foi citado aqui de pesca que não veio, inclusive ele até posteriormente disse que não tinha vindo porque tinha sofrido um problema de saúde, um início de infarto, foi isso, se eu não estiver enganado. Mas eu acho que os convites que foram feitos, eles surtiram muito efeito. O senhor não estava presente em alguns estados, nenhum. Mas surtiram efeito. Nós soubemos naquele momento como funcionava aquele problema que foi relatado e os demais problemas também das secretarias foram questionados. Numa convocação, se o secretário for convocado, ele vai ser convocado especificamente para aquele assunto. Um convite, ele explana mais. Exatamente. E a gente pode saber e o trabalho do secretário, ele pode explanar o que tem feito e não só os problemas que são expostos. Então, eu acho que esse instrumento do convite, ele apesar de não existir esse instrumento da convocação, que ele é
muito importante para nós enquanto legisladores, mas o instrumento do convite, ele, vamos dizer assim, que ele vai mais ao foco e ele abrange ainda mais a problemática. Então, eu me associo aos vereadores Miranda Júnior, Edno e os demais que se expuseram aqui, e sou contra a convocação e a favor do convite à comissão que a vereadora Eliane Guedes preside. Em votação, o requerimento do vereador Gustavo Santiago, quem aprova se mantém como está, quem desaprova se manifesta o contrário. Sete a quatro. Vou deixar bem claro o meu voto. Eu acompanho o líder do governo. Certo. Então, 7 a 4 pela não convocação, desaprovando o requerimento do vereador Gustavo Santiago. Vereador Mandu. Aprova. Certo. 7 a 4 pela desaprovação do requerimento do vereador Gustavo Santiago. Senhor presidente, queria só fazer uma reivindicação, é que já que a maioria optou pelo convite, eu queria realmente ser convidado, caso a pessoa lá do governo venha a comparecer. Eu iria concluir aqui solicitando a vereadora Eliane. Porque vez por outra eu sou acusado de não comparecer às coisas, mas às vezes também eu não sou convidado, né? Exemplo da história lá da ETE, eu não fui convidado não. Então, se me convidar, eu venho. Iria concluir só para e solicitar a vereadora Eliane Guedes como presidente da comissão, que seja feito o convite ao secretário adjunto, se possível até o secretário também, que aí ele explana, abrange toda a pasta, toda a problemática. Senhor presidente, oi. Já foi alterado, já era secretário adjunto, então vamos estender o ambiente. O ambiente foi mais no meio, acho que é bem restrito pela operação adjunto. Fica, vereador Miranda, fica a critério da presidente da comissão, que ela decidir, por mim está decidido. Passamos às comunicações parlamentares, cada vereador dispõe de até 6 minutos. Facultada a palavra. Ninguém para fazer o uso das comunicações parlamentares? Senhor presidente, eu peço a palavra. Não, primeiro as damas. Essa palavra, senhor presidente. Primeiro a dama, né? Aqui é. Uma palavra, vereadora Eliane Guedes, por até 6 minutos. Senhor presidente, no dia de ontem, nosso mandato disponibilizou um número de WhatsApp para que as pessoas que não conseguem, de alguma maneira, chegar até essa casa legislativa ou ter um contato mais direto com os vereadores, para elas darem as suas sugestões, as suas críticas, suas demandas, suas necessidades, alguma reclamação desse tipo, já que nós não conseguimos ser onipresente, né, e estarmos em todas as situações, em todos os lugares. Guamaré é uma cidade que tem crescido muito. Eu moro no município, na sede do município, mas eu não tenho como estar em todas as comunidades do município. Então, a gente encontrou uma forma de aproximar. E no dia de ontem nós recebemos muitas demandas. Inclusive, elas chegavam até nós e a gente de imediato já ia passando para os setores, já para a gente tentar, de alguma maneira, de forma rápida, sanar as problemáticas de forma mais rápida e mais objetiva. E hoje nós demos entrada numa moção de apoio que foi protocolado, mas que só será lido e colocado em votação na próxima semana. Mas eu gostaria de falar um pouco sobre esse requerimento. Já foi dito aqui nessa Casa Legislativa sobre a questão da lei 2564 de 2020, que altera a lei de 7498 de 1986, que institui o piso salarial nacional e a carga horária de enfermeiro, técnicos de enfermagem e auxiliares de enfermagem. E, como vocês podem ver, a lei ela já é muito antiga
E esses profissionais da enfermagem, eles são uma das categorias que menos são valorizadas. E é uma das categorias mais importantes na saúde. Para vocês terem ideia, a enfermagem representa no Brasil 1,8 milhões de profissionais. 60% da força do trabalhador está dentro da enfermagem. E eles são profissionais que não têm um piso estabelecido, não têm uma carga horária. E se vocês observarem, todas as categorias elas param de alguma maneira, mas a enfermagem ela permanece ali, firme e forte, dando a cara, deixando sua família, seus familiares, deixando até a sua própria saúde de lado para cuidar do outro. E eu achei interessante que essa casa se manifestasse com a moção de apoio, até enviar lá para o Senado Federal, né, que é onde está, tramitando, para mostrar que em Guamaré também se faz presente nesse apoio, na categoria dos profissionais, principalmente da nossa cidade, que são os que nos ajudam, né, porque eles estão lá e eles é quem tem o cuidado de nós, da nossa família. Então, eu gostaria de falar sobre isso aqui hoje, já trazer isso aqui hoje para deixar para Vossas Excelências essa reflexão da importância da enfermagem para a vida de todos nós, né? Do serviço de saúde no mundo. Então, eu achei muito interessante trazer isso aqui hoje, já para vocês irem pensando até na fala de vocês, porque nós aqui já fizemos várias homenagens a eles. Nós já tentamos, através de projeto de lei, instituir a carga horária, um piso salarial, mas não tivemos muito sucesso na época, até porque isso também não é de competência do Legislativo. Nós, legisladores, gerar custo ao município, mas essa moção de apoio, se sendo encaminhada para o Senado Federal, isso mostra que essa Casa Legislativa apoia, sim, a causa e abraça com força. Inclusive, Vossa Excelência, presidente aqui, também já falou sobre isso, e eu acho muito importante que cada um de nós mostre esse apoio a essa classe tão desmerecida, tão desacreditada. Era isso, senhor presidente. Continua facultado a palavra. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, o vereador Manu, por até 6 minutos. Boa tarde, colegas vereadores, colega vereadora Eliane e todos aqui presentes nesta casa. Eu quero só explicar o meu voto, que foi dado a favor do requerimento de Gustavo, e quero dizer que eu votar a favor do requerimento de Gustavo não quer dizer que eu seja contra o governo. Eu sou governo, faço parte do grupo do governo e continuarei sendo, Ednor. Só que, diante da situação que o vereador Tiago trouxe a esta casa, que hoje faz parte também do grupo do governo, precisamos mostrar uma preocupação também para a população da nossa seriedade. Que o secretário de obra seja convidado ou convocado, mas que ele compareça, e eu tenho certeza que ele vai comparecer através de convite, para nos trazer uma explicação, tanto para esta casa, como para a população que está nos assistindo nesta tarde. Queria pedir também para o nobre vereador Tiago, que quando identificar algo de errado dentro do município, procure identificar o equipamento. Porque hoje nós temos, no município, temos uma retroescavadeira do PAC, temos retroescavadeira que é do município e temos retroescavadeira que faz parte das contratadas que presta serviço ao município. Não é isso, vereador? Então, todos os equipamentos, até onde eu conheço, ele tem um número de série, que é fácil identificar. Só assim nós sabemos, numa fiscalização ou investigação, de quem faz parte aquele equipamento. Porque se a gente não tiver essa identificação, um pode ficar jogando para o outro. E a gente não vai chegar a lugar nenhum. Então, isso é muito importante. E se o nobre vereador já fez, parabéns. Outra,
no caso dos pedreiros, que foi citado como desvio de função, ele está contratado para uma função, mas está em outra. Vamos também identificar quem são essas pessoas, para que a gente possa encontrar e chegar ao secretário de obra com provas, e que ele também possa saber quem é aquelas pessoas que estão em funções que não é a que ele foi contratado. Só isso, meu muito obrigado. Continua facultada a palavra para as comunicações parlamentares. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Gustavo Santiago, por até 6 minutos. Senhor presidente, inicialmente eu queria parabenizar a vereadora Eliane pela iniciativa. Sabemos que isso exige desprendimento, seriedade, comprometimento com a sua função. De disponibilizar um canal para recepcionar as dificuldades que a sociedade enfrenta. E, diga-se de passagem, não são poucas. Quero fazer esse registro aqui em função de sua atitude. Quero também destacar aqui a posição do vereador Manu, que, não obstante integrar o grupo da situação, integrar o grupo do governo, reconheceu a necessidade e agiu com a máxima coerência no sentido de exigir respostas, não para si, ou não somente para si, mas para a sociedade que, inclusive, nesse momento nos assiste, toma conhecimento de um ato que supostamente é danoso ao erário público, um ato que talvez retire das pessoas mais carentes a possibilidade de receber algum serviço ou mais algum serviço público para, de repente, estar atendendo fins alheios. Estamos aqui, obviamente, discutindo no campo da hipótese, mas podemos fazer isso com muita tranquilidade, pois já houve alguém aqui que atestou que isso está acontecendo e compete a nós investigarmos. Então, quero parabenizar a Vossa Excelência, não de votar no requerimento de minha autoria, mas principalmente de se posicionar em favor daquilo que é justo e correto. Eu, inclusive, não esperava nada mais nada menos de Vossa Excelência que não isso, conhecendo Vossa Excelência como eu conheço. Queria concluir um comentário que eu fiz da tribuna, mas que normalmente o tempo é muito, muito curto, eu acabei não complementando. Eu falava rapidamente da necessidade de olharmos pelos agricultores e citava aquilo que foi, pelo líder do governo, apresentado aqui como soluções. E ele ratificou da tribuna mais uma vez. O que me chama a atenção, vereador Miranda Júnior, é que, como eu disse ou tentei dizer da tribuna, essas ações que são ostentadas ou apresentadas aqui pelo líder do governo são ações que têm uma identidade muito, muito forte, uma marca registrada do ex-prefeito Adriano. E eu não estou aqui para dizer que essas ações elas são boas, porque estou vendo que não são, mas que estão sendo apresentadas pelo líder do governo, que tem anunciado uma espécie de pré-candidatura na hipótese de haver uma suplementar. Todos nós estamos esperando isso. E o vereador Ednor é pré-candidato do MDB para esta suplementar, caso venha a ocorrer. E aí é de estranhar que os seus argumentos e a sua defesa para um setor tão importante do município seja algo que está na plataforma de alguém que também se apresenta como pré-candidato, que é o ex-prefeito Adriano. Afinal, se essa é uma política que funciona, eu acho que quem deve ostentar isso é quem a criou. Eu, particularmente, não vejo nenhum benefício, nenhum desenvolvimento, nada que justifique tal política, diga-se de passagem, muito cara. Mas eu daria como sugestão para o vereador Ednor, que é alguém que está legitimado, sim, a ser candidato.
porque está na política há muito tempo, está aí, acho que no seu quarto mandato, se não terceiro mandato, mas que tem uma vivência na política muito forte, integra um grupo muito forte e defende que o vereador ele disponha de argumentos próprios, mais originais, especialmente porque esses que ele está lançando mão não os pertence, pertence hoje a um adversário, a alguém que também é candidato e que são políticas que foram propostas que não deram certo. Definitivamente não deu certo o vereador Manu. A exemplo do que eu citei, só em conceber um projeto, por exemplo, de uma fábrica de polpa de frutas, quando na verdade o município não tem capacidade alguma de produzir frutas, já é algo que se apresenta na contramão do negócio. E quando a gente vai ver o resultado disso, que é o abandono, a obra está lá abandonada, parada, sem perspectiva nenhuma de ser retomada, aí a gente conclui que realmente isso é ineficiente. Então, assim, eu acho que ainda há tempo do vereador Edno largar a mão desses argumentos e procurar ser mais original. Inclusive, eu me proponho a ajudá-lo nesse aspecto. Ou seja, como vereador, estou aqui para me associar a ele quando algo realmente for positivo e vou ficar na torcida que ele seja, de fato, candidato numa suplementar, numa possível suplementar, e que venha a trazer argumentos mais originais, pois esse aí é ineficiente e já pertence a outro pré-candidato. Com essas razões, senhor presidente, eu agradeço o tempo, desejo boa sorte a todos, peço desculpas se porventura eu proferi aqui algo que venha a ofender alguém, mas é que nós não estamos aqui, né, para tão somente sermos, digamos, qual é a palavra, Vossa Excelência, que tem um repertório, qual é o adjetivo que usa? Mas eu quis dizer... Exato. Né, eu já não sou um sujeito muito educado por natureza. E quando está o calor da discussão, especialmente quando está em jogo aí o interesse das pessoas, a gente acaba, às vezes, se excedendo. Mas que se eu fui ofensivo, eu peço desculpa, senhor presidente. Muito obrigado. Continua facultada a palavra para as comunicações parlamentares. Eu peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra o vereador Edno Albuquerque, por até 6 minutos. Eu peço perdão a Miranda de não seguir a sua experiência, é porque se eu não responder a Gustavo, não sou Edno. E eu prefiro ser Edno. Gustavo é tão confuso, que ele recebe um convite de um funcionário ou ex-funcionário para ir na estação de tratamento e ele vai sozinho. Ele vai sozinho. Não convida nenhum dos outros 10 vereadores que sobram. Na mesma semana, Edno convida os vereadores, os 10 vereadores, e os 10 vão, só não convida ele. Aí ele se sente ofendido. Diz por duas vezes aqui, que as pessoas não convidam ele, não faça as escuras, não, tem que convidar ele. E você não esqueceu de me convidar também, não, quando você foi chamado lá na estação de tratamento de esgoto? Será que eu deixei de ser vereador naquele dia? Eu ando rápido. Ele é tão confuso que agora ele está querendo fazer uma briga da situação para ver se a oposição tem alguma chance de ganhar a eleição. Aí agora ele quer que eu me posicione de uma forma, que eu me posicione de outra forma. Ele quer que, quando ele tem os problemas, ele diz que nosso grupo político está há 16 anos no governo. Aí agora ele consegue separar. 2 anos de fulano, 8 anos de fulano, 4 anos de fulano, porque é de interesse dele. Entendeu? Peraí, Gustavo. Mantenha a coerência. Pense da mesma forma do início, no meio e no fim. Não adianta você agora querer separar as coisas, porque essa perspectiva, essa esperança, Manu, que eles têm, que esse grupo político vai brigar, eu já disse ali da tribuna, não vai brigar, nós vamos para as ruas novamente apresentar o que nós fizemos ao longo do tempo e vamos ganhar a eleição. Entendeu? Então, se por acaso tiver eleição, a Eliana já está me fugindo, ela espera não ir para a rua, mas é iminente, é possível sim ter uma eleição suplementar. E se tiver, quem tiver serviço prestado, vai de cabeça erguida de casa em casa prestar conta do que fez.
entendeu? Mas não vai dividir, vereador Gustavo, você vai perder a sua esperança. Continua facultada a palavra para as comunicações parlamentares. Ninguém mais fazer uso da palavra? Vamos lá. Pessoal, gostaria de agradecer aos vereadores que estiveram presentes hoje no anexo da Câmara, lá na Escola Legislativa hoje, onde fizemos um pequeno evento para a entrega das primeiras carteiras de identidade. E lá eu dei a notícia, vou repetir novamente aqui para o pessoal que está em casa e os que estão aqui presentes, que ontem eu estive lá no ITEP e nós conseguimos aumentar a demanda das cédulas de identidade. Antes nós estávamos emitindo 8 por dia, agora serão 15 por dia, 30 por semana, em torno de 120 por mês. Estamos já vendo com o pessoal que faz a manutenção do site da Câmara para abrir esses agendamentos. Eu gostaria também de agradecer a secretária de Meio Ambiente pelo convite, né, do passeio que nós... Que, na verdade, não foi foi um passeio técnico, né? O vereador Gustavo não esteve lá presente, mas lá nós podemos perceber... Foi convidado, né? Mas ele deu uma justificativa plausível, que ia com a esposa a Natal para a questão de médico. Mas lá nós podemos perceber que nosso mangue está sendo devastado. Lá na Praia do Queimado, Novo Caribe e Itabaia. E lá, no momento lá que foi exposta essa situação do nosso mangue, nós chegamos a algumas pequenas conclusões, mas que queremos colocar essas conclusões em prática, né, vereador? Para tentar parar com essa devastação do nosso mangue. Afinal de contas, o nosso mangue é a nossa defesa natural com relação ao mar. E aquele mangue se acabando, o mar adentra a Guamaré. Então, nós temos que nos preocupar com isso. É uma questão muito séria, que tem que ser averiguada e tem que ser dado condições à Secretaria de Meio Ambiente. Inclusive, foi sugerido até uma ação da Guarda Municipal também. Então, nós temos que pensar nesse assunto. Parabenizar também a senhora secretária novamente de Meio Ambiente, que na última quarta-feira inaugurou uma belíssima, um parque, uma praça ecológica lá no assentamento Santa Paz. Belíssimo. Os vereadores que estiveram lá presentes, que posteriormente também estiveram lá visitando, viram a felicidade daquelas crianças com relação àquela praça. E algo tão simples, que o custo eu acho que foi mínimo. O custo foi da secretaria sair da sede para ir lá fazer o serviço. Utilizaram material reciclável e pegaram uma parte de um terreno público que servia para mato, para juntar mato, e fizeram a limpeza. E está lá uma linda e belíssima praça. Belíssimo parque, né, que foi denominado de Parque Ecológico. Então, com essas palavras, eu só tenho a agradecer pelos convites que a secretária fez. E não havendo mais o que se deliberar, encerro os trabalhos, agradeço a presença da Polícia Militar, da imprensa regional e local, dos funcionários desta casa e todo o público presente. E marco a próxima sessão para a data do dia 22 de junho, em horário regimental. Desta forma, declaro encerrada a presente sessão ordinária.